Lá no camarim do show, do primeiro dia na estreia no Rio de Janeiro, a Elba Ramalho, no final do show, veio conversar comigo. E contente, né? Baião e chachados e tudo. A gente tocando aquelas coisas que foram da infância dela, da minha também. Ela me disse assim: Gil, eu gosto muito de baião, de chachado, dessas coisas todas, mas o que eu mais gosto é shot. Shot é o que eu mais gosto. Eu disse assim: olha, eu também gosto muito de shot. Na verdade, tem sido o gênero preferido dos compositores que fazem música nordestina para tratar das coisas do amor, das coisas românticas. O habitat nordestino de Romeu e Julieta, por excelência. Mas é também o lugar do humor, o lugar da comicidade, o lugar da jocosidade, o lugar do circo, o lugar do picaresco. Nós vamos fazer agora 3 shots para vocês. E vocês vão ver um pouco dessas coisas todas nesses shots que eu vou cantar para vocês. Vamos embora!